Amadinho, estou aqui para a nossa revisão, eu fiquei, eu ia tossir, mas não tossi não, tá Amadinho? Então vamos lá para a nossa revisão, aula 39.2, falando sobre termos integrantes associados ao verbo revisão de conteúdo. Temos aqui o seguinte, amados, olha só, o que, é que nós temos aqui, né? Quais são os termos da oração? Os termos essenciais é o sujeito e o predicado. Aqui nós estamos falando do quê? Dos termos integrantes que vamos lá lembrar do complemento verbal. Olha só quem vai fazer parte do complemento verbal: o objeto, né? O objeto direto e o objeto indireto e, os, e, e o complemento nominal, aquele que vai completar o sentido do nome, tá certo? E o agente da passiva é aquele que vai fazer a ação na voz passiva analítica. Certo? Aqui ó, complemento verbal objeto direto. Ó, quando o, o complemento verbal não precisa de que? De preposição. Ó, estamos estudando. Eu parece assim, estudamos o que? A nossa língua portuguesa. Aqui você vai perceber, Amadinho, quando eu falo, aqui essa locução verbal, pergunta o que? O que? Né? Então, essa parte aqui ó, todinha, é o complemento verbal veio sem auxílio de preposição. Esse azinho que está aí na frente é o que é o que. Estamos estudando o que nossa língua portuguesa, então o objeto é direto. Aqui nós temos o seguinte: né? quando o complemento verbal for objeto indireto, ele vai exigir o que o auxílio, da preposição no complemento. Como assim, amadinha? Ó, Davi gosta. Gosta de quê? Ó, ó a pergunta já vem, ó. Ter com a preposição. De música. Então, essa parte de música está completando o sentido do verbo gostar. Então, o verbo gostar, ele é verbo transitivo indireto. Por que, que é indireto? Porque, ó, aparece aqui a preposição. Tá bom? A professora confia. Confia em quem? Em seus alunos. Então, ó, aqui também, Amadinho, a preposição. Verbo transitivo indireto vai pedir complemento, né? Objeto indireto. Os pronomes oblíquos, como objeto? Olha só. Os pronomes oblíquos, né? Átomos, ó. Vai funcionar como um quê? O objeto direto o a os e as os, o, os que vão funcionar como objeto indireto é o lhe e o lhes. e vão funcionar como objeto direto e indireto é o mete nos voes tá certo então aqui eu tenho encontrei na festa a mesma coisa que eu faço assim encontrei Pedro na festa então encontrei quem Pedro Pedro é objeto direto. E o ozinho, que é o, o, o pronome oblíquo átono, ele é objeto direto. Comprei as... Ontem, comprei o quê? As roupas. Então, esse aizinho aqui substitui as roupas. Emprestei-lhe minhas revistas. Esse lhe é o que? Verbo transitivo. O lhe é objeto indireto e o emprestar, o verbo emprestar, ele é verbo transitivo direto e indireto exige dois ele exige dois complementos um com auxílio de preposição e outro sem auxílio de preposição tá certo ele nos trouxe de carro ó o nós o nois tem função de quê de objeto direto e beleza agente da passiva olha só termo relacionado ao verbo o agente da passiva é ele que vai fazer a ação na voz passiva analítica. Como nós temos aqui no exemplo, o rei era aclamado pela multidão. Aqui você já sabe que o rei é o sujeito da oração, mas ele só está recebendo a ação. Então ele é um sujeito paciente. Aí, quem que está praticando a ação? Ó, pela multidão. Então a, a pela multidão é a agente da passiva. A voz passiva analítica, ela é formada pelos verbos ser e estar mais particípio do verbo principal, tá certo? Se eu fosse colocar esta oração na voz ativa, ficaria assim, ó: a multidão aclamara o rei. Beleza? Vamos lá então. A prefeitura derrubou as casas tanto que aqui ó aqui ó a prefeitura tá praticando a ação então o sujeito é a gente tá certo derrubar derrubar o verbo ele é verbo transitivo que direto porque derrubou o que as casas as casas está completando o sentido do verbo derrubar que é o verbo transitivo direto e aqui as casas objeto direto sem é um auxílio de preposição as casas foram derrubadas pela prefeitura então as casas é o sujeito paciente. Foram derrubada é uma locução verbal formada pelo verbo auxiliar mais o verbo principal. E pela prefeitura é o agente da passiva. Belezinha? Fácil, né? Então, meus queridos, estão terminando aqui a nossa revisão. E aguardo vocês lá nas atividades. Até lá. Olá! Chegou o grande momento do Tirando Dúvidas. Resolução de atividade de sala. Vamos lá? Acompanhem comigo. Temos aqui a questão 1. Olha só, olha aqui na expressão: não faças a outrem o que não queres que te façam. Aí tem a pergunta que na oração, ó, não faças a outrem. Olha só, a expressão em negrito é. Letra A, objeto direto pré-posicionado. B, adjunto adverbial de modo, C, agente da passiva, D, predicativo do ou sujeito, E, objeto indireto. E aí? Qual é a alternativa? A, B, C, D ou E? Temos aqui o gabarito letra E. Beleza? Então, vamos lá, amadinho. Olha só, outra é um, um, um pronome, tá certo? E esse Azinho que está lá próximo, ele é o quê? É uma preposição. Por isso, letra E, objeto indireto. Questão 2. Assinale a alternativa que contém objeto direto preposicionado. Olha só, é vai estar tá com verbo transitivo. Se tem um verbo transitivo. Você já, Se ele é o transitivo direto, você já sabe que ele não precisa de preposição. Mas, para dar uma elegância, a coloca a preposição, tá? Só para dar aquele charme. A primeira, desesperado deixou o cravo, pegou -o do papel escrito e rasgou. -o. Letra B, não desconfiei do candidato e corrigi o trabalho por inteiro. Letra D, pela estrada ia passando no um comboio de caminhões-tanques. Letra C,. Poucos jornais se referiram ao episódio. E letra E: o jovem de hoje também necessita de espiritualidade. Então, qual é a alternativa? A, B, C, D, ou E, que contém objeto preposicionado. Temos aqui a letra A. E tá aqui, armadinho. Olha só o verbo pegar. O verbo pegar é verbo transitivo direto. Tá certo? Não precisa. De... Pegou o papel, mas aqui, para dar o charme, ele colocou uma preposição. Por isso, pegou do papel o escrito e rasgou. Beleza? Vamos lá para a questão 3. Assinale a frase que contém agente da passiva. Tá bom? Então, você já vai perceber que, da... para ser agente da passiva, você vai perceber que o verbo, ou melhor, vai estar tá na voz passiva analítica, tá certo? Vai ter uma locução verbal, vai ter um verbo principal mais o verbo auxiliar, tá certo? Letra A, fiquei ouvindo aquilo por longo tempo. B, dei cinco reais pelo cajurrinho. C, agrada-me por todas as formas. D. As colheitas foram levadas pela chuva e sempre saía o esmo pelos caminhos. E aí, Amadinho, qual é o agente da passiva? Quem que está praticando uma ação na voz passiva? Então, a alternativa aqui, ó, nós temos a letra D. As colheitas foram levadas pela chuva. Pela chuva é que fez a ação na voz passiva. A escolheita é o sujeito paciente, tá certo? Então, porque ele não faz a ação, ele só vai receber a ação. Quem é que vai fazer a ação aqui? O agente da passiva, tá certo? Vamos lá então. Vamos lá para a quarta questão. Assinale a alternativa correta quanto a função sintática do termo destacado. Temos aqui o seguinte, ó. A aldeia era formada de indígena. Então, o termo destacado é de indígena, tá certo? Ó. Letra A: é complemento nominal. B: é agente da passiva. C: é adjunto adverbial. D: é objeto indireto. E: é objeto direto. Então, você vai lá. A aldeia era povoada de indígena. Você já sabe quem é um sujeito? Opa, já sei, amadinho. O sujeito é a aldeia. A aldeia está praticando a ação ou ela está recebendo a ação? Dá uma analisada. Opa, amadinho, ela está recebendo a ação. Muito bem. Então, era povoado. Eu tenho o quê? Um o verbo, né? é, verbo auxiliar mais o verbo principal e de indígena que faz a ação. É isso então eu já tenho a resposta aqui, então a resposta letra B que é o agente da passiva, porque ele que vai fazer a ação aqui na, na voz passiva. Tá certo, muito bem. E vamos lá, Madinho, para a quinta questão que é do se liga no Enem. Temos aqui é do Enem de 2022 assentamento. Assentamentos zanza daqui, zanza para acolá. Fim de feira, periferia fora, a cidade não mora mais em mim. Francisco Serafim, vamos embora ver o capim, ver o balbá. Vamos ver a campina quando flora, a piracema, rios contra vim, binho, vim, bel, aqui. Vamos embora quando eu morrer, cansado de guerra, amor de bem, com a minha terra, cana, caqui. Inhame e abóbora, onde só vento se semeava outrora, amplidão, nação, sertão sem fim. Ô Manuel Meguelim, vamos embora. Chico Buarque, as cidades. Nesse texto predomina a função poética da linguagem. Olha só, entretanto, a função emotiva pode ser identificada no verso. Vamos lá? Letra A. Zanza Prácula. B. Fim de feira, periferia fora. C. A cidade não mora em mim. D. Onde só se semeava outrora. E. O Manuel Miguelin. Um tempo aí para você... Né, analisar né, onde, qual é o verso que identifica a função emotiva. A, B, C, D ou E, temos aqui né, a resposta, o gabarito letra C, certo? Vamos ver a justificativa. A função emotiva se, caracteri se caracteriza pelos traços de subjetividade no discurso. No texto, o uso do pronome da primeira pessoa, né, de primeira pessoa, cumpre tal papel no verso. A cidade não mora em mim. Então, quando fala da subjetividade, você vai lembrar do eu, tá? Sempre do eu. Sempre na, na questão emotiva, vai lembrar da primeira pessoa. Tá certo? Ok, Amadinho, encerramos a correção. E vamos direto para o nosso clube de leitura. Que nós estamos o quê? Na unidade 2. É. Unidade 2, você tem aí a Hora da Estrela de Clarice Lispector. Tá bom? Você já conheceu as personagens, né? Que nós temos lá é, Maria da Penha, Maria é, de Lourdes, né? Várias Marias, amiga da lá de Macabeia, tem a Glória que é a carioca da Gema, tá bom? E tem o um Olímpicos que é o, o amadinho, né? O namorado da Macabeia, que também ele é o nordestino, tá certo? Ele tem um o um, um sonho, né? De, de ser político, de ficar é, declamando né, em praça pública, ele fica ensaiando né, a oratória dele, tá certo? Então, aqui nós temos o um narrador conta a história de Macabeia, jovem alagoiana de 19 anos, que vive no Rio de Janeiro. Ou seja, Macabeia saiu do Nordeste para é, conseguir né, é, uma vida mais digna no Rio de Janeiro, tá certo? Mas, infelizmente, você que está lendo a história vai saber o que aconteceu no final da história, belezinha? E como sempre, a nossa aula termina com a mensagem. A mensagem é aprender é descobrir aquilo que você já sabe. Ensinar é lembrar aos outros que ele sabe tanto quanto você. Richa Beck. Beleza? É isso aí, Amadinho. Então, muito obrigada pela companhia de vocês e até a próxima aula.